Agora do WhatsApp. Como é que é o nome do moço lá, Namonier? Jairo? Jairo, mora onde? Jairo, lá do Tinopão, contou com o Namonier e falou, sou fã daquele moço. Qual moço? Eu. É de mim. É fã de mim. 33-99-111-1443. Seu recado chega aqui no telão. Boa tarde, Nico. Sou o Kleiber. O nome dele é diferente, né? Kleiber. É. Deus te abençoe. Você é uma pessoa legal. Sou do bairro Vitória. Aí sim, hein? Sou mesmo? Pessoal tá pedindo livro produção. No meu WhatsApp aí, arroba Nicomedes Feliz, pedindo pra repetir a reportagem da esquadrilha aí, hein? Aqui não repete a reportagem, não. Pode? Pode fazer. Isso, boa! O DS é bom, né? Vai estar na rede social da TV Leste. Você corre lá. É... Aonde? Arroba TV Leste. Aonde? Vai ser no Facebook. Na fanpage, né? Só você ir lá no Facebook. Tem uma bolinha lá de procurar. Você coloca assim, TV Leste. Aí vai aparecer lá a página. Você clica, vai estar a reportagem. Boa! É mesmo, pá. Quando as pessoas me pedirem isso aí, eu vou enviar os links. Boa, eu tinha esquecido disso. Sou do bairro Vitória. Ô, Kleiber, um beijo pra você, querido. Ué. Que foto é essa, minha gente? Tá vendo que só tem 6 aqui? Tem um que é chamado de isolado. Só tem uma ou duas manobras que ele faz juntas demais. Tudo isolado. Ele vem sempre na contramão desse pessoal aí. Lamonier! 6-1 e opa! Passou! Boa tarde, Nico. Ontem tivemos um espetáculo. Bota espetáculo nisso. Abraço a toda a equipe do VG para Eloá, Jaciara, Carol, Lucas e Cecília que prestigiaram o espetáculo ontem. Vander Lúcio, obrigado pelo registro. Que você vai na rede social hoje dos Valadarenses, só dá isso lá. Que legal, né? Ah, a gente precisa de espetáculo sim, meu. É, gostei demais. Próxima. Boa tarde, Nico. Aí, ó. Olha lá. Tá doida, vai. Quem não gosta de avião? Foi por medo de avião que eu segurei pela primeira vez na sua mão. Não, mano, que não, né? Eu tenho medo de voar, você sabe, né? Eu tenho medo de voar. Foi... Eu, hein? Boa tarde, Nico. Fico feliz quando vocês respondem nossas mensagens. Estamos juntos até sexta-feira com muita fé. Aí, ó. A gente responde, aqui tem espaço, o telespectador tem espaço. E viva a Força Aérea Brasileira! Aí, ó, show de bola, beijo nos meninos aí. É, a Força Aérea é muito boa, né? As manobras são ótimas, mas uma comidinha também tem seu lugar, não tem? Fala aí. Boa tarde, meu amigo Nico, sou o Vinícius do Vila Isa, assisto seu programa todos os dias. Nico, manda um abraço para o Gilberto, Everaldo, Reinaldo e Thaís. Um forte abraço, seu programa é nota 1000! Deus abençoe sua vida, almoçando e assistindo o BG. É, eu tiraria o pepino porque ele fica embolando no meu estômago, né? É, mas os demais coisas, e a cebola crua também eu não como não. Mas ela frita eu como. Acebolado é o nome do bife. Isso não é um bife inteiro também não, Vinícius, é só um pedaço, não é não? É, ele cortou os pedacinhos. É, o pessoal pica aquele tantão pra gente poder repetir, é o mesmo tamanho. Boa tarde, Nico. Uma semana abençoada a vocês, amigos. Deus está no controle de tudo, sempre. Esses são Daniel e Beatriz, filhos. Aniversário da minha filha. Ó, Belaí aí. Me convidou, Belaí, mas eu tinha compromisso, ó, Belaí. Por isso que eu não fui. Me convidou, tá? Por isso. Olha que festão. É, eu não pude. 15 anos. É de 15 anos, né, ODS? É de 15 anos. Me convidou, ó, Belaí. Você pode até me mandar o copo que tá personalizado com os bombons. Infelizmente eu tinha compromisso, mas ele me convidou assim pra essa festança aí. Próxima! Boa tarde, Nico. Adoro o seu trabalho. Você e sua família. O balanço é uma dádiva de Deus. Presente de Deus. Dádiva é um presente. É, ué. Nico, adorava quando o Marcos era seu repórter. Ele é lindo. Ah, mas ele tá aqui mais não. Agora é lá no negócio de São Paulo. É? Fazendo sucesso danado lá, né? É, o Marcos nem liga pra nós mais. Ele tem falado com você, mano? Foi aniversário dele. Sábado. Foi aniversário do Marcos sábado. Sábado ou domingo? Sábado. Foi aniversário do Marcos sábado. Olha lá, ele era meu repórter. Meu repórter. É. Ele é lindo. Lindo? Né não? Ele tá fortão, né?
Maria de Novo Cruzeiro. Ô Maria, o Marcos tá aqui mais não. Marcos Guimarães tá mexendo com Guimarães, mas agora é só o Miguel. Você manda uma mensagem depois pro Miguel, senão ele vai ficar com ciúme também. É. O Tomás tá de férias. Manda uma mensagem pro Miguel. Não sei o quê, não sei o quê. Nico, eu adoro o Miguel, ele é lindo. Tá ótimo. Não, essa pá do lindo você precisa colocar também, não. É, Maria. Um beijo pra você aí. Daqui a pouquinho tem mais mensagem do telespectador. 99, 111, 14, 43.